O líder chegou, agora pode começar, presidente. Solicito ao vereador Eduardo Lima que faça a chamada dos senhores vereadores para verificação de quórum. Vereador Cláudio Mescan, Décio Marmiroli, professor Edinho, Edgardo Cabral, Dudu Lima, presente. Presente. Fabinho, Hélio Silva, Joel Cardoso. Presente. João Maioral. Presente. Josué Cardoso. Márcio Brenês. Ronaldo Mendes. Rubem Champan. Presente. Rubem Lobo. Sebastião Correia. Presente. Doutor Sérgio Rosa. Presente. Vinícius Gomes. Ney do Gás. Presente. Claudio de Oliveira. Fininho. William Souza. Com quórum suficiente para a abertura dessa sessão, declaro aberta a sessão do dia 1º de setembro, terça-feira, às 15 horas e 11 minutos, aberta. Solicito ao excelentíssimo vereador, Dr. Sérgio Rosa, que faça invocação a Deus. Aqueles que puderem, quiserem se sentir à vontade, fiquem em pé por gentileza. Nosso querido Deus e Pai, queremos agradecer por mais essa oportunidade, que nos colocamos na sua presença, para agradecer pela vida, agradecer por mais esse dia, agradecer o cuidado que o Senhor tem tido com cada um de nós, que o Senhor continue nos abençoando, abençoando todos os vereadores, abençoando todos os servidores, todas as pessoas que nos ouvem pela internet. Tudo isso nós pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Feita a invocação a Deus, coloco em votação a ata da sessão anterior do dia 25 de agosto de 2020. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Está aprovado por toda esta casa. Solicito ao vereador João Maioral que faça a leitura das correspondências recebidas e dos documentos apresentados pelos senhores vereadores. Ofício protocolo número 423/2020, requerente William Anderson Barreto, encaminha metodologia de cálculo das receitas para a elaboração do orçamento 2021. Emenda número 1 ao projeto de lei número 142/2020. Emenda número 1 ao projeto de lei número 150/2020. Emenda aditiva do vereador Joel Cardoso da Luz. Emenda modificativa ao projeto de lei 130, do vereador Rubem Champan. Emenda número 5. Projeto de lei número 152/2020, autoria prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa, Dalben. Autoriza o Poder Executivo Municipal a celebrar termo de acordo para parcelamento de débitos junto à Diretoria Regional de Saúde de Campinas. Projeto de lei número 153/2020, autoria vereador Márcio Brianês, cria o cartão conexão para assegurar o acesso dos estudantes integrantes de famílias de baixa renda à educação à distância por meio do acesso à rede mundial de computadores.
Projeto de Lei número 154/2020, autoria vereador Tião Correia, dispõe sobre a isenção do imposto sobre serviços de qualquer natureza ISSQN aos veículos de transporte e condução de escolares no município de Sumaré durante o período. Projeto de Lei número 155/2020, vereador Décio Marmiroli, autoriza o Poder Executivo a criar o adicional de pandemia aos profissionais de saúde no município de Sumaré e da outras providências. Terminada a leitura dos documentos recebidos, senhor presidente. Muito obrigado, vereador. Eu pergunto se algum vereador gostaria de colocar algum projeto no regime de urgência. Não havendo manifestação, eu pergunto aos vereadores que querem assinar o regime de urgência de autoria do excelentíssimo senhor prefeito municipal, Luiz Alfredo de Castro Rusa Dalben. O presidente, pode. Presidente, o vereador João poderia ler novamente o projeto do prefeito? Essa urgência, presidente? Sim, concedido, vereador. Eu peço ao vereador João Maral que faça a leitura novamente. A emenda do projeto autoriza o Poder Executivo Municipal a celebrar termo de acordo para parcelamento de débitos junto à Diretoria Regional de Saúde de Campinas. Presidente, oi. Ordem, eu assino. Ok, eu vou perguntar novamente. Vereador Márcio, o senhor pediu questão de ordem? Era o mesmo conteúdo, é porque minha internet também está ruim, está cortando, eu não tinha entendido o que era, mas agora já... Tá bom, é só um parcelamento mesmo, é só permissão para a Câmara em termo de acordo para parcelamento de débito junto à Diretoria Regional de Saúde. Dito isso, estamos em disposição para ti. Oi, vereador Márcio. Posso ver aqui para Vossa Excelência, só um minuto. 130 R$ 128,13. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Fininho. Quantas parcelas vai ser, por favor? R$ 24, vereador. Obrigado. Mais alguma indagação dos vereadores? Sendo assim, eu pergunto se alguém gostaria de assinar, subscrever o pedido de urgência especial. Minha assinatura do vereador Joel, vereador Ney, vereador Sebastião, vereador Ulisses, da 345, vereador Dudu, vereador Edinho, 67, vereador Josué, 8, vereador Cláudio, 9, vereador Hélio, 10, vereador Rudinei, 11. 11 assinaturas subscrevendo o projeto, número legal para sua apresentação. Solicito agora ao segundo secretário, excelentíssimo vereador Eduardo Lima, que faça a leitura das indicações apresentadas pelos senhores vereadores, por gentileza. Indicação 3.721 até a 3.723, todos os vereadores doutor Sérgio Rosa, diversos. Indicação 3.724 até a 3.726, todos os vereadores Dudu Lima, diversos. Indicação 3.727 até e 3.728, vereador Valdir de Oliveira, diversos. Indicação 3.729, vereador Dudu Lima. Iluminação, indicação 3.730 até a indicação 3.732, todos vereador Valdir de Oliveira, diversos. Indicação 3.733 até a indicação 3.736, todos vereador Sérgio Rosa, diversos. Indicação 3.737, vereador Hélio Silva. Sinalização de solo, indicação 3.738. Vereador Valdir de Oliveira, troca de lâmpada, indicação 3.739, até a indicação 3.749, todos vereador Sérgio Rosa, diversos, indicação 3.750,
3.750. Até a indicação 3.754 do vereador Valdir de Oliveira, diverso. Indicação 3.755. Até a indicação 3.760, vereador Fabinho, diverso. Indicação 3.761 e 3.762, vereador Dudu Lima, diverso. Indicação 3.763, vereador Fabinho, pó de árvore. Indicação 3.764 e 3.765, vereador Rubens Champan, diverso. Indicação 3.766 até a 3.768, todos vereador Dr. Sérgio Rosa, diverso. Indicação 3.769, vereador Fabinho, sinalização de sódio. Indicação 3.770 até a indicação 3.771, vereador Dr. Sérgio Rosa, diverso. Indicação 3.772 e até a 3.793, todas o vereador João Maioral, diverso. Indicação 3.794 e 3.795, vereador Dr. Sérgio Rosa, diverso. Indicação 3.796, vereador Hélio Silva, manutenção de iluminação. Indicação 3.797 e até a 3.799, todos o vereador Cláudio Mescan, diverso. Indicação 3.800, vereador Valdir de Oliveira, programa de recapto contínuo, indicação 3.801 e 3.802, vereador Sérgio Rosa, diverso, indicação 3.803, vereador Valdir de Oliveira, lombada, indicação 3.804, vereador Sérgio Rosa, tapa buraco, indicação até a indicação 3.816, todos vereador William Souza, diverso. Indicação 3.817 até a 3.819, todos vereador Ulisses Gomes, diversos. Indicação 3.820 e 3.821, vereador William Souza, iluminação. Indicação 3.822, vereador Ulisses Gomes, retirado de entulho. Indicação 3.823 e 3.824, vereador William Souza, tá buraco. Indicação 3.825, vereador Fabinho, reparo na pavimentação. Indicação 3.826. Até a indicação 3.841, todos os vereadores Dudu Lima, diversos. Indicação 3.842, vereador Tião Correia, semáforo. Indicação 3.843, até a indicação 3.847, todos os vereadores Udinei Lobo, diversos. Lido todas as indicações, presidente. Feita a leitura das indicações apresentadas pelos senhores vereadores, passaremos neste momento à apreciação do plenário dos requerimentos apresentados pelos senhores vereadores. Questão de ordem do vereador Josué Cardoso. O microfone de Vossa Excelência desligou. Nós temos dois requerimentos, um do vereador Décio e um do vereador Márcio, os dois subscreveram. E um só do vereador Décio Mamiroli. Eu peço a Vossa Excelência para que coloque em plenário para que esses dois requerimentos não sejam lidos e seja votado também apartado. E também peço a Vossa Excelência, e peço como líder de bancada, peço a nossa bancada, líder de bloco, para que esse requerimento seja votado contrário. Questão de ordem do vereador Josué Cardoso é baseado no artigo 210 do Regimento Interno desta Casa de Leis e é necessário apreciação e votação do plenário. O vereador Josué Cardoso pede que os requerimentos apresentados pelos senhores vereadores Márcio Brianese e Décio Mamiroli não sejam lidos e sejam votados apartados. Nesse sentido, eu coloco em votação do plenário. Os favoráveis à leitura permaneçam como estão. E os que não querem que seja lido, conforme o pedido do vereador Josué, que se manifestem. Permaneçam com a mão levantada, por gentileza, para que eu possa contabilizar o voto de Vossas Excelências até eu declarar encerrada a votação. Os que não querem que seja lido o requerimento, se manifestem. Vamos lá? Então, vereador Ulisses, vereador Joel, vereador Rei do Gás,
vereador professor Edinho, vereador Hélio, vereador Eduardo Lima, vereador Josué, vereador Sebastião Correia, vereador Rodinei Lobo, vereador Ronaldo Mendes, vereador Edgardo José Cabral. Onze votos pela não leitura do requerimento, está? Então, nesse sentido, não será feita a leitura do requerimento, está aprovada a questão de ordem, vereador Josué Cardoso. Neste momento, passaremos agora, como ele pede aí a apreciação do plenário, eu vou votar os dois requerimentos apartados, tá? Requerimento de número 27 de 2020, protocolo 4312 de 2020, de autoria dos excelentíssimos vereadores Márcio Júnior Brianês e Décio Marmiroli. Está em discussão. Não havendo oradores, questão de ordem do vereador Décio Marmiroli. Só ligar o microfone de Vossa Excelência, vereador Décio, por gentileza. Está desligado. Agora está ligado. Sim. Boa tarde, presidente. Eu gostaria que esse requerimento fosse aprovado até para tomar conhecimento da empresa que está executando a obra de pavimentação da estrada Américo Ribeiro dos Santos. E pudemos observar que, vamos falar, é uma obra meia boca lá, porque começou a obra, houve um esfarelamento de toda a massa asfáltica do local, e é dinheiro público que está sendo usado naquele local lá. Agora, todo o dinheiro público que tem empregado, dinheiro da população, ele tem que ser feito com bastante eficiência para que não haja prejuízo à própria população e prejuízo à cidade. É importante nós, vereadores, ter acesso a esse processo da execução do asfalto, saber essa empresa, os valores que está sendo gasto, até para conhecimento e questões futuras que podem ser tomadas em relação a essa obra que está sendo feita no local e está com uma má qualidade da pavimentação. Eu peço aos vereadores aí a aprovação desse requerimento. Vereador, o requerimento do vereador Décio Marmiroli continua em discussão. Não havendo oradores, ele está em votação. O senhor vereador João Amaral, questão de ordem. Até eu vou comentar um pouco sobre esse requerimento, presidente, porque realmente é uma obra que está sendo executada aqui na região curta. É a famosa ligação aí do Parque Bandeirante ao Jardim Aclimação. Essa obra já em determinado momento, que o sistema que estava sendo feito aquela obra, ela não aguentaria, porque ali é um trajeto que vai passar muito caminhão, muita carreta, passa... É inúmeros veículos que passam ali pela manhã, na parte da tarde, durante, ao longo do dia. Quer dizer, é uma obra que você vê que quando foi executado, que era mão única, ida e volta só, a parte foi feita, foi uma obra que você vê que ela teve fundação, ela teve, colocou pedra, essa obra ela não foi colocado nada, apenas uns cascalhos lá, foi macetado e jogado a massa em cima. Então, eu dizia que essa obra, aqui para muita gente que me perguntava, eu falava que essa obra não aguentaria a primeira chuva, como de fato ocorreu. A primeira chuva que deu, esfarelou todo o asfalto, quer dizer, e agora, por mais que tenta se consertar, vai ficar eternamente esse problema crônico aqui na região. É uma obra que usou todo o recurso público do município, que eu sempre dizia que essa obra, para ser executada, ela dependeria de ser feita pelo município, porque você... era uma área particular e que só poderia passar se fosse o município assumisse a obra. De fato, assumiu a obra, mas a população aqui da região ela está muito revoltada, gostou porque ficou asfaltado, vai criar um trânsito melhor. Mas a situação que foi feita essa obra, a população está revoltada, porque a própria população aqui comenta os quatro cantos da região aqui, que é uma obra que não aguentava mesmo. E está aí, já provou na primeira chuva. Então, eu gostaria que o vereador votasse a favor até desse requerimento, até para que a gente venha conhecer realmente a empresa, o valor que foi pago nessa obra, porque é difícil você fazer uma obra tão sonhada pela população
e a obra vir na situação que ela veio. Então, isso aí, a população fica muito revoltada, porque, na verdade, é dinheiro do povo que está sendo utilizado ali. Quer dizer, o pessoal paga o imposto, faz todo o trabalho que tem que confia, quer dizer, quando vem faz uma obra meia boca, como disse o vereador Décio. Então, eu gostaria que tivesse o apoio dos vereadores para nós aprovar esse requerimento. Obrigado, presidente. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Décio Margarida. Só lembrando, fazendo a baila da discussão para conhecimento do colegiado, aquela região ali da PPG, tem um precatório ali que em 2017, 2018, estava em 30 milhões de reais. Houve uma desapropriação, não pagaram a desapropriação, as empresas entraram na justiça, já ganhou em todas as instâncias e está aí para pagar. Hoje é muito mais de 30 milhões aquela terra ali que compreende a aclimação, a entrada ali da PPG. Agora, fez o asfalto, concluiu a obra e agora esses valores da desapropriação que tem que ser pago pelo município. Isso aí que nós estamos questionando, inclusive, o governo, de que forma como que ele está conduzindo esse processo aí, desses valores altíssimos, né, que pode, a qualquer momento, cair na boca do caixa e comprometer até a própria administração municipal. É que nós vamos precisar fazer um requerimento questionando a administração sobre esses valores de 30 milhões que era da desapropriação dessa área que está sendo executada, essa obra da PPG. Continua a discussão, requerimento de autoria do vereador Décio Marmiroli. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Hélio. Senhor presidente, nobres vereadores, quero aqui discordar do nosso nobre vereador João Marral, discordar do nobre vereador Décio Marmiroli, referente à obra lá em frente à PPG, na entrada da área cura, pois a obra não é como eles disseram, meia boca. A obra tem acompanhamento dos engenheiros de pavimentação, a obra tem acompanhamento dos engenheiros da prefeitura, eu, o vereador Hélio, venho acompanhando desde o início, tá? Todas as obras de pavimentações, corre-se o risco de dar um borrachudo, o que ocasionou que deu um borrachudo em um local e está sendo regularmente refeito o local que deu borrachudo. Então, quer dizer, está sendo refeito aquele local, um pedaço que deu borrachudo, que infelizmente, em qualquer obra, pode ocasionar de dar um borrachudo, qualquer obra asfáltica, obras grandes, obras de grande porte, de pequeno porte. Então, discordo plenamente. Então, quero dizer aqui que a obra lá, o prefeito Luiz Dalben está de parabéns sobre a obra, é uma obra que todos os moradores da região Areacura estão contentes pela obra. Lógico que não deu término ainda, vamos aguardar o término para que depois venha as críticas dos mesmos aí. Muito obrigado e uma boa tarde. O requerimento de autoria do vereador Décio Marmiroli Márcio Brenes continua em discussão. O requerimento continua em discussão. Eu quero apenas pedir à base do governo que vote contrário ao requerimento. E com todo o respeito e a devida vênia aos excelentíssimos vereadores João Maioral e Décio Marmiroli, que respeitosamente fizeram seus comentários, mas chamar uma obra do governo de meia boca é contraditório e é triste. A obra vem de encontro com a população da área cura e também uma falta de respeito com os servidores que estão lá. Na pessoa do Matheus, que é uma pessoa que está coordenando os trabalhos, e na pessoa dos engenheiros que estão trabalhando, do Aparecido Fernandes, o Cido, que incansavelmente está na obra o tempo todo. Claro, obviamente, quem já fez obra sabe disso. Quem já trabalhou em obra, na administração pública, ou quem já coordenou, sabe que qualquer imprevisto pode acontecer. Mas o que chama atenção é a boa vontade do governo do prefeito Luiz Dalben. E é óbvio que isso dá um desespero na oposição, que tem que chamar a obra de meia boca, porque outros governos não conseguiram realizar.
É óbvio que na hora da disputa do palanque político e eleitoral, tem que fazer crítica e tentar desconstruir a imagem de um governo que está fazendo aquilo que mais queria a população da área cura. O governo da Cristina Carrara não conseguiu fazer isso. E muita gente apoiou esse governo. Não conseguiram outros governos terminar isso. E, nesse sentido, é importante saber o salto de vitória que está tendo. Aberturas de estradas nesse município e a mobilidade urbana e a viabilidade de uma situação que estava parada. A estrada da PPG, eu acompanhei de perto, fui até lá várias vezes, tem avançado muito. Tem avançado, tem tido trabalho, tem tido o apoio da população, tem tido o carinho da população, iluminação, plantação de árvore, ampliação, todo o cuidado necessário. As empresas que estão felizes com isso, porque podem fazer com que o fluxo do seu transporte, da sua logística possa ser agilizado, gerando mais emprego, gerando mais renda. Então, nós não precisamos aprovar esse requerimento nessa tarde. Isso é uma tentativa desesperada da oposição de tentar coagir ou de tentar conduzir o governo do prefeito Luiz Dalmei de uma maneira incorreta e tentar colocar numa administração que tem o selo de aprovação popular e que tem o selo de conquista e realização de obras, um selo que é de outro governo, um selo que é do governo passado, um selo que é de gente que fez mais gestão, um selo de gente que fez obra e não terminou. Não. E as obras que fizeram deu errado. Não. Então, é a prova, nessa tarde, que nós não podemos permitir isso. Aliás, chamar a obra de meia boca é chamar os funcionários públicos que não sabem trabalhar direito. É ofender o trabalhador que, mesmo em época de Covid, está trabalhando e se dedicando. Essa atribuição é indevida. E deveria ser pedido desculpas para os trabalhadores que estão lá. Porque quando eu uma obra de meia boca, eu ataco o profissional que está à frente do trabalho, eu ataco aquele que está na máquina, eu ataco aquele que está na massa, eu ataco aquele que está plantando árvore. Então, eu me solidarizo com os trabalhadores que estão lá e parabenizo o prefeito Luiz Dalmei e também o Aparecido Fernandes, que está trabalhando incansavelmente com engenheiros concursados, com todo mundo trabalhando muito para poder fazer a realização. Então, esta casa, nessa tarde, tem que reprovar esse requerimento como símbolo e como gesto de apoio às obras que têm acontecido na cidade de Sumaré, como um avanço notório da administração pública que preserva e que cuida do dinheiro público. A reprovação desse requerimento é confirmar o sonho e o desejo da população da área cura. Então, eu peço isso à gentileza dos senhores vereadores para que a gente reprove esse requerimento nesta tarde. Pelota, presidente. Questão de ordem do vereador Ney do Gato. Presidente, eu estava aqui ouvindo e eu estava me recordando de alguma situação. Você recorda muito bem quando o prefeito Luiz Dalmei deu início àquela obra que liga o Maria Antônia ao Parque Salerno? Teve praticamente a mesma situação, algumas pessoas indo lá falando que a obra estava totalmente irregular, que a ponte não ia suportar, que estava mal feita, e fez todo aquele auê. Vocês se recordam muito bem. E, graças a Deus, foi uma obra de boa qualidade, está lá, bonito, bem paisagismo, bacana, a ponte bem feita, entendeu? Então, eu venho aqui falar em nome também de todos os trabalhadores que não mede esforço para estar concluindo essas obras. Como a Vossa Excelência disse, a partir do momento que nós chamamos uma obra de meia boca, nós estamos faltando com respeito com aquelas pessoas que estão ali de sol a sol, batalhando, ganhando seu pão de cada dia e fazendo o seu trabalho honestamente. Problemas tem, sempre vai ter em qualquer gestão, mas se tem um problema, cabe aos responsáveis consertar. Agora, não admitimos em momento algum chamar os nossos funcionários públicos, falar que eles são incapazes e que eles estão fazendo serviço meia boca. Isso é um desrespeito com a população, um desrespeito com os trabalhadores que estão lutando, com o nosso prefeito fazendo obra em toda a região. Não tem uma região da nossa cidade que não tem obra, que não está sendo beneficiada. Então, quero aqui já adiantar o meu voto. O meu voto é contrário a esse requerimento, porque
vem contra a população, porque o prefeito está trabalhando, o deputado está trabalhando. Problema tem? Sim, com certeza tem. Se a gente for fazer uma obra na nossa casa, vai ter problema também. Então, quero aqui já adiantar o meu voto, que o meu voto é contrário a esse requerimento, senhor presidente. Continua a discussão, requerimento de autoria do vereador Márcio, do vereador Décio. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Filinho. Não concordo com a fala de vocês. A passagem do Salerno com Maria Antônia não foi executada como pede o projeto. Está na minha mão aqui o projeto. Era para ser feito com 16 aduelas. Colocaram um tubo só. Está na minha mão o projeto aqui. O prefeito não seguiu a ordem dos engenheiros que foi feito. A passagem do Maria Antônia para o Parque das Indústrias tem um projeto com duas aduelas. Colocaram uma só. Na época, eu avisei que ia transbordar. Não quiseram me avisar. Não quiseram me ouvir, aliás. Não foi feito como era o projeto. Não consegui nenhum projeto de nenhum engenheiro, na verdade. Não concordo. A hora da PPG também está sendo totalmente irregular. Não concordo nenhuma. Eu tive lá pessoalmente provei lá que não fez nenhuma galeria, não foi feita aquelas obras. Não concordo com vocês. Não está seguindo nenhum engenheiro, na verdade. Todos os projetos não estão sendo seguidos. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Joel. Presidente, eu discordo do vereador que me antecedeu, porque lá na área na estrada do APPG, eu passo lá quase todo dia que a minha filha trabalha lá naquela região. E era um transtorno para os moradores, era um anseio daquele povo de ter uma obra daquela lá para ir trabalhar, ou para ir para o médico, ter que acessar aquela via marginal da Anhanguera. Era um transtorno, a fila era enorme de manhã, na hora de pico. À tarde, para poder voltar para suas casas, era um transtorno. Então, parabéns ao governo Luiz Dalben, ao vice Henrique, ao deputado e nós, vereadores, que votamos as emendas para poder fazer aquela obra, e não só lá, como toda a cidade está fazendo recap contínuo. Então, parabéns ao governo e quem ganha é a população lá daquela região cura. Obrigado, presidente. Obrigado. O requerimento continua em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Neide Gares. Me permita mais uma vez. Foi citada aqui, sim, a ponte do Maria Antônia. Engraçado que passou o mandato da ex-prefeita Cristina Carrara inteiro e não foi feita aquela ponte, né? Onde eles tinham os melhores engenheiros e precisou o Luiz Dalben entrar lá para fazer a ponte. Era só essas considerações, senhor presidente. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Varley de Fininho. Os engenheiros são os mesmos, só não está mais o mesmo que o Mauro Mercado, que fez o projeto na época. É um projeto com duas aduelas. Foi feito com uma aduela só, depois transbordou a casa dos moradores que eu avisei, depois fizeram um ladrão para água escoar. Fez uma boca, meia boca, na verdade. Quase transbordou esse dia. Se uma próxima chuva, vocês vão ver o que vai acontecer lá. Vou ficar sabendo. E os engenheiros são os mesmos, então. Para de fazer o papel de profeta do caos. Nossa Excelência está fazendo papel de profeta do caos. Fica gorando as obras do governo. O senhor fica falando que vai transbordar. O senhor não é engenheiro. Vossa Excelência tem que ter respeito, fazendo papel de profeta do caos. O senhor apoiou o governo da Cristina Carrara, agora quer se desvincular. Foi uma tragédia o governo que Vossa Excelência apoiou. Dobra a tua língua para falar do governo do prefeito Luiz Dalben. Vossa Excelência não conseguiu provar sobre esses mapas que estão no seu celular. Tem o áudio no meu celular com Vossa Excelência falando que pediu para o dono daquela obra para dar cano. O senhor lembra disso? Não me faça mostrar essas reuniões estranhas que Vossa Excelência participou. Vossa Excelência está fazendo papel de profeta do caos. Então, Vossa Excelência, lava bem a boca para falar do governo do prefeito Luiz Dalben. Não admito que Vossa Excelência façam críticas dessa maneira. O senhor é profeta do caos, é esse o nome do senhor. O senhor gorou a ponte do Maria Antônia. O senhor gorou a ponte do Salerno. O senhor está gorando agora a PPG. Tenha mais decência. Disputa eleição para prefeito. Vai ser prefeito. O senhor quer ficar aprovando e apoiando projeto Carrara nessa cidade. O senhor defendeu a BRK. O senhor defendeu, congelou salário de servidor. O senhor é um profeta do caos, não tem outro nome para o senhor. Agora o senhor fica corando as obras da população.
tenha mais decência para fazer as críticas. Eu sempre quis ajudar esse município, presidente. Sempre o senhor quis... quer ajudar? Sempre quis, sempre quis ajudar o município. O senhor é protagonista do caos. Sempre quis ajudar o município. O senhor é profeta do caos. Não sou do caos, não. Negativo. Profeta do caos. Ainda quer fazer as coisas corretas, presidente. Ainda quer fazer as coisas corretas nesse município. Vossa as coisas corretas quer fazer o projeto. É esse tanto, tanto é que eu fiz um projeto errado aqui do Parque de Salerno, do Maria Antônia com o Paulinho, fez tudo errado. Denuncia, correto, presidente. Faz denuncia, o senhor denunciou a palavra errada? Que do Vanderlei Macris, do Cauê Macris, da Cristina Carrara. Você quer fazer a coisa correta, quer fazer, presidente. O senhor só fala, não escreve. Escreve o que Vossa Excelência fala. Não, estou falando. Quero ver se tem denúncia de Vossa Excelência, daquele viaduto mal feito que Vossa Excelência aprovou, apoiou. Vossa Excelência foi na inauguração. Vossa Excelência apoiou os amigos do PSDB. O senhor é profeta do caos. Eu estava com o governo passado, não tem como. Não, eu estava com o governo passado, eu estava com o governo passado. O senhor tem sido indecente, isso que Vossa Excelência é. Não, o senhor pode falar o que o senhor quiser. Não é minha concentração. Tá, eu vou falar o que eu quiser mesmo, é meu direito. Se o senhor quiser, minha concentração. Vossa Excelência é profeta do caos, isso que Vossa Excelência é. Não sou, não sou. Não estou falando ninguém. Eu estou falando a coisa correta, presidente. A população tem que saber se tem um vereador que deseja o mal, é o vereador Firinho. Que não fica mal para ninguém. Desejando que essa duela se arrepente. Desejando que os planos arrebentem, achando que ele está certo. Que não, isso, não, vereador? Se o senhor acha que ele apresenta alguma coisa contundente, se o senhor acha que é o senhor, presidente, fica com o senhor, presidente. Fica com o senhor, presidente. Fica com o senhor, presidente. Não estou agorando ninguém, na verdade. Faça as coisas corretas. Discussão, requerimento. Vereador Décio, o senhor ia falar? Eu cortei, Vossa Excelência. Não, é só para deixar claro, presidente, quem está executando aquela obra, segundo informações que eu tenho, é uma empresa, não é funcionários públicos lá. Inclusive, um dos proprietários da empresa, a gente estava no local e eu conversei com eles. Continua a discussão, requerimento. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Márcio Brianês. Senhor presidente, novos vereadores. Gostaria também de tecer algumas palavras, depois da discussão, que é importante no parlamento. Eu assinei junto esse requerimento, junto com o vereador Décio. Também estive no local, estive falando com uma pessoa que tem lá, que estava cuidando da obra, não é engenheiro da prefeitura, não tinha nenhum engenheiro da prefeitura lá. Quando eu fui no local, não tinha nenhum engenheiro lá. Também não encontrei nenhuma placa lá falando da obra, valor específico da obra, se era recurso público ou não, não encontrei. E essa mesma pessoa diz que trabalha para uma empresa chamada Ativa, SCSW, no município. E eu tenho um levantamento dessa empresa, estou fazendo vários levantamentos, aliás, dessa empresa. Essa empresa, tudo que consta, é um braço da antiga Rubrema, que já teve nessa cidade, fez muita coisa errada nessa cidade. Por isso se faz o requerimento. O requerimento é só para a gente entender, ter o contrato, ter alguma informação sobre a empresa e ter correto de onde está sendo aplicado. Que esse é o papel nosso, do parlamento, fiscalizar onde está indo o recurso público. Eu não vou aqui falar nem da obra, se está boa ou se está ruim, porque não concluiu a obra ainda. O que se vê é que teve uma parte que foi feita e depois da chuva teve que refazer. Teve que refazer. Eu vou discordar um pouco do vereador Hélio, vereador, porque se tivesse feito lá um solo, se tivesse feito um solo brita, um solo correto para aquele tipo de rolamento, que são rolamentos pesados, nós temos três empresas ali próximo, não teria dado borrachão. Mas qualquer obra pode dar um borrachão, qualquer obra que não se faz um solo correto, porque o solo é o que manda na obra, é o que vem antes do asfalto. O asfalto é uma capa de 8 milímetros, de 8 centímetros. O solo não. O solo, dependendo da ocasião, e ali naquele local, da PPG, na onde sai aquelas carretas. Não sei com quantos mil quilos que sai aquelas carretas, que ela não sai com o pneu rodando, ela sai traçando. Que o pneu sai ali fazendo tração. Aquele asfalto ali, naquele local, não estou dizendo em toda a rodovia, mas naquele local tem que ser específico. E eu não sei qual foi o engenheiro que assinou aquilo ali, qual é o engenheiro que está fazendo. Então, assino esse requerimento junto com o vereador Décio, justamente por isso, por ser vereador parlamentar que tem que fiscalizar o dinheiro nosso que está sendo aplicado ali. Então, por isso, eu quero dizer aqui que peço também aos vereadores, se a obra, como o vereador Ney disse, o vereador William,
vereador Joel que falou, o Josué que pediu, a obra, na visão, está boa para vocês. Mas não teria problema de aprovar o requerimento. Eu não estou aqui falando da obra se está ruim ainda. Ainda não estou. Só queremos entender como está sendo feito, com qual recurso, quem é o engenheiro que assinou, por que que deu aquele borrachão, nós vamos perguntar depois. Porque está sendo gasto duas vezes. Um negócio que poderia ser gasto só uma vez. Né? Depois de terminado, eu acredito que pode ficar bonita. Mas ainda não terminou. E nós, como vereador, temos um papel de fiscalizar e de saber como é que está sendo aplicado o nosso recurso. Então, por isso que eu pediria aos vereadores, que independente do que está achando da obra ou não, que aprove o requerimento. Se está boa desse jeito, aprova. É simples. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Márcio Brenes. O requerimento continua em discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Rodinei Lobo. Eu peço a reprovação do requerimento, tendo em vista aí que essa obra aí já faz algum tempo que está fazendo. Todo mundo teve tempo de ir lá acompanhar, que é o papel do vereador também, fora cobrar. Não discordo com nenhum vereador que me antecedeu, a não ser o vereador João, que chamou a obra de minha boca. E depois que o filho nasceu, que está bonito, está lá no hospital, né? Aí o pessoal vai querer descobrir quem que é o pai da criança. Antes de fazer a criança, tem um ato. E como todo mundo acha que teve tempo hábil de poder ir lá, fiscalizar, olhar, dar opinião, cobrar se tivesse feito alguma coisa errada, e, então eu acredito aí que teria razão para aprovação do requerimento. Mas como acredita aí que talvez algumas pessoas não foram lá no vírus, e agora aconteceu de dar um borrachudo, como o vereador Márcio disse, que é, pode acontecer, porque nesse momento mesmo da sessão, eu estou num quarto aqui, que ali atrás ali tem uma infiltraçãozinha. Então, assim, a gente vai recuperar, vai ajeitar, talvez, possivelmente, vai ter esse gasto um pouquinho, exceder um pouquinho do gasto, como o vereador disse aí, mas vai sanar o problema. E parabenizar a prefeitura, o prefeito, todos os funcionários que trabalharam lá na obra lá, e principalmente a população, que ganhou uma obra aí, que acredita aí que desde quando a área cura, todo mundo queria ela. Tá bom? Um abraço aí, obrigado. Só uma questão de ordem, senhor presidente, só para dar uma esclarecidinha rápida. Questão de ordem do vereador João Marão. Rodinei, vou direcionar direto, porque citou meu nome, é o seguinte, quando eu só ratifiquei a palavra meia boca, porque eu estive lá, acompanhei, cheguei a comentar com um funcionário, não vou citar o nome dele, porque também é meu amigo, cheguei a falar para ele, falei, olha, isso aqui do jeito que está sendo feito, a hora que der a primeira chuva, vai estourar tudo, isso aqui não aguenta, isso eu falei mesmo, não vou citar o nome do funcionário, nunca esquece, ele até brincou, deu risada. Agora, a questão da palavra meia boca não é nada tão pejorativo. O meia boca, ele quer dizer, nem ficou boa, nem ficou ruim, não está péssimo. Lógico que a obra ela vai beneficiar a população. É um sonho da nossa região, a gente sempre cobrou essa obra. Eu falo para você, a primeira parte que foi feita, eu fui um dos caras que participei da cobrança e quem executou ela foi o final do prefeito José Denadai. Eu estive lá no lançamento, estive lá na obra. Uma obra assim, bem diferente, o material usado, o sistema usado. Entendeu? O que eu questiono, estou questionando meia boca, eu não estou dizendo que ela é nem péssima, não é nem ruim, nem boa. Tá? Vai resolver, vai ajudar a população? Lógico que vai. Eu também só seria grato, quem não é grato com a obra que está sendo feita. Mas o que eu tenho que falar, poderia ter feito uma obra melhor, uma obra bem feita, que não precisaria estar gastando constantemente agora para fazendo a manutenção. Isso é tão pejorativo como assustou, tá? Só quer dizer isso aí. Então, fica tranquilo. Eu estive lá, assim, acompanhei várias vezes. Talvez eu não ia até na hora do funcionário sair o maquinário e ia lá olhar. E quando eu questionei com o funcionário essa questão, eu falei para ele, realmente, ó, a primeira chuva vai carregar tudo isso aqui. Carregou mesmo, ó, entendeu? Então, só isso, só esclarecer. Vereadores, com todo respeito a aqui, quero fazer uma citação de um livro, e quero fazer uma citação de um livro sagrado nesse momento, que assim talvez fale com a maioria. Talvez se eu citar alguma outra coisa de obra, vai dar dupla interpretação.
e como a Bíblia não tem muita dupla interpretação, a menos aqueles que não exercem a sua fé ou são tanto tendenciosos. Eu entendo que o papel do prefeito Luiz Dalmen, seus secretários nesse momento, tem sido mais ou menos o papel de Neemias, quando Neemias começou a fazer a reconstrução do muro. Mas quando Neemias começou a fazer a reconstrução do muro, dentro de todo o cenário político, existia duas pessoas, ou até três, que era Sambalat, Tobias e Gesem, que era a oposição que queria desconstruir o muro de qualquer maneira e que ficava de todos os jeitos, não é isso, professor Edinho? De todos os jeitos, torcendo para o muro cair. E olha, esse muro vai cair, olha, esse muro tinha que ter mais concreto, esse muro tinha que ser preparado melhor, esse muro tinha que ter mais pedra, esse muro tinha que não sei o quê. E no final da história, o muro ficou bonito, foi reconstruído, e Neemias derrubou toda a oposição, podendo mostrar que o que estava com ele era muito mais forte do que o que estava com toda a oposição. E eu digo oposição, não transformando o texto sagrado em qualquer discurso político, porque, na época, tanto Sambalat, Tobias e Gesem fazia parte, né, de todo o Império Persa do Oriente que tinha próximo. Ou seja, não eram senadores, deputados federais, algo do tipo, da época que a Bíblia é colocada. Então, eu só faço um apelo à oposição. Espera o muro ser reconstruído. Espera o muro terminar. Não, não adianta a gente fazer parte aqui, como eu disse, profeta do caos. O muro não terminou. O muro não acabou. Entrou um pouquinho de água lá, fez um borrachudo por conta da chuva, já está dizendo que vai rachar de fora a fora. Está dentro do seguro, dentro do contrato. Todo mundo sabe disso. Que qualquer obra tem as suas garantias. Que qualquer obra não está gastando duas vezes, não tem essa situação toda. Então, eu quero pedir para os senhores, com todo o respeito aqui, que não sejam Sambalates, Tobias da nossa cidade, porque o muro não acabou de ser reconstruído, o muro não terminou. Nós precisamos primeiro ter o término da obra. Não dá para a gente tentar dizer que aquela obra não vai dar certo, que aquela obra está errada, que aquela obra é isso, aquilo, até porque nós não estamos aqui nessa condição. Então, eu respeito os vereadores aí que fizeram fala, né? E tanto é que eu soube respeitar aí a fala dos vereadores, do vereador Márcio, do vereador Décio, do vereador João Rogal, só do vereador Felipe, que eu acho ele muito inconsistente nas suas falas, porque ele é muito contraditório, que ele estava no palanque da Cristina o tempo todo, e agora que ele sai do palanque, ele faz o papel desse de sempre criticar tudo que é do governo. E no começo do governo comeu nas panelas gordas do governo, né? Mas na hora que ele achou conveniente, ele pulou fora. Então, na hora que ele acha conveniente, ele sai. E aí, na hora de ter algumas benécias, aí tudo bem. Aí vem e critica, critica a ponte, critica isso, critica aquilo, faz a crítica e dá uma seguradinha na emoção aí, né? E, mas, sobretudo, eu respeito, só que eu peço aos senhores, em nome da população da área cura, em nome da população da cidade, espera o muro terminar, tá bonita a obra, dá para disputar a eleição de outro jeito. Agora também tem a duplicação do Emílio Bosco, tem obras saindo na região do Pisserno, Maria Antônia, Nova Veneza. Eu sei que é difícil para a oposição ter a cidade um canteiro de obras. Eu sei que dá um desespero, mas segura. Dá para disputar a eleição sem fazer a crítica na construção do muro. Continua a discussão. Presidente, pela ordem. Pela ordem do vereador Joel Cardoso. Eu fiquei contente do senhor citar a Bíblia aí. O senhor é o pregador e o nosso Edinho é o cantor. Mas, presidente, eu só quero reforçar essas obras em plena pandemia. Então, elogiar o trabalho dos servidores, do governo, dessa casa que tem sempre ajudado. E quem ganha é a nossa população. Deus abençoe. Continua em discussão. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Ulisses. Já discorreu bem sobre o projeto, né, sobre as falas, mas o vereador William, nosso presidente, está insistindo numa fala que ela é coerente, assim como os vereadores que defendeu a obra. Mas eu só queria lembrar uma coisa, para fazer uma obra daquela ali, o prefeito, por exemplo, tem que ter muita coragem, tem que enfrentar, porque ele defende uma população. O prefeito Luiz Dalmen já foi citado aí que ali tem um precatório de 30 milhões. Mas não foi o prefeito Luiz Dalmen que criou esse precatório. Foi quem fizer a obra no passado
que nem teve a coragem de desapropriar e pagar para poder fazer aquela pista que ela tinha. E o prefeito Luiz Dalben teve a coragem de fazer esse enfrentamento, sabendo se tem precatório ou não, de atender a população. Eu acho que esse prefeito ele trabalha um pouco o coração. Fazer uma obra daquela ali. Porque é facinho para dar desculpa. É facinho para dar desculpa a toda aquela população da área cura da região que a obra não sai porque tem um precatório, que a obra não sai porque tem isto. E aí vai empurrando com a barriga. E o prefeito Luiz Dalben teve a coragem, falou assim, eu vou fazer essa obra. E a obra nem está terminada ainda. A obra ela tem garantia. A empresa que está fazendo a obra ela é responsável por corrigir lá o erro que tiver. Toda obra, os vereadores sabem disso, né? Toda obra de asfalto, de pavimentação, ela tem uma garantia. A empresa que está fazendo ela é responsável. Agora, o que nós temos que parabenizar o prefeito e toda a sua equipe é pela coragem de fazer o enfrentamento, de enfrentar quem é dono desse precatório, que não queria deixar fazer a obra, e ele enfrentou a obra e está lá colocada. Isso significa, em respeito à população daquela região, é mais valoroso respeitar a população daquela região do que ficar empurrando com a barriga e dando desculpa que tem um precatório. Então, nesse sentido, eu quero parabenizar o prefeito e toda a sua equipe e parabenizar todos os vereadores que estão fazendo a defesa da obra, porque a população daquela região merece aquela obra. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Continue a discussão. Não havendo mais oradores, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Contrário, vereador Joel, vereador Ronaldo, vereador Josué, vereador Dudu, vereador professor Edinho, vereador Sebastião Correia, vereador Hélio, vereador Ney, vereador Ulisses. Vereador Edgardo, vereador Rodinei Lobo. 11 votos contrário e 1, 2, 3, 4 favoráveis. Quero justificar aqui para a votação, o vereador está rejeitado o requerimento. Eu quero comentar aqui o vereador Valdir de Oliveira. O vereador Valdir de Oliveira está ausente porque está passando por uma consulta médica. É uma situação que aconteceu de emergência, ele teve que ir ao médico, mas passa bem, mas é uma situação aí que desagradável. Enfim, o vereador Fabinho, ele passa nessa tarde também por um exame por conta decorrente dos problemas de saúde dele, ele passou pelo médico e o médico não permitiu que ele saísse de lá para passar também para os exames. Sendo assim, nós temos a ausência de dois vereadores com atestado médico. Presidente, oi, vereador Joel. Foi bem, presidente, o senhor ter dito isso aí, que eu falei com o vereador Fabinho agora há pouco, ele fez uma endoscopia e está muito, sim, sabe, muito grogue, porque é do efeito da anestesia. Então, agradeço o senhor ter anunciado também do vereador Fabinho, que está ausente por causa de ter passado por esse exame. Obrigado, vereador, ou presidente. Obrigado, vereador. O requerimento agora, nós passaremos agora ao requerimento de número 26 de 2020, de autoria do vereador Décio Marmeroli, como foi rejeitada a sua leitura, ele está em discussão. Requerimento 26 de 2020 em discussão. Não havendo oradores, ele está em votação. Os favoráveis ao requerimento permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Contrário ao requerimento do vereador Décio Marmeroli, o vereador Joel, o vereador professor Edinho, o vereador Eduardo Lima, o vereador Josué, o vereador Ronaldo, o vereador Tião, o vereador Hélio, o vereador Ulisses, o vereador Neivo Favorável, presidente. Edgardo José Cabral e o vereador Rodinei Lobo. Então, nós temos 11 votos contrários, nós temos favoráveis ao requerimento, esses votos foram contrários. E favoráveis ao requerimento, o vereador 1, 2, 3, 4 vereadores favoráveis ao requerimento. Está rejeitado o requerimento de autoria do vereador Décio Marmeroli. Terminada a leitura dos requerimentos, passaremos agora à leitura das moções apresentadas pelos senhores vereadores. Solicito ao primeiro secretário, o vereador João Maioral, que inicie a leitura.
Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, nos termos regimentais, encaminho a presente moção de apelo nos seguintes termos. Como se sabe, foi apresentada à Alesp, Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, no dia 13 de agosto do vigente ano, pelo atual governador do Estado de São Paulo, João Dória, o projeto de lei nº 529/2020, que prevê uma série de medidas voltadas ao ajuste fiscal e ao equilíbrio das contas públicas, entre elas a restrição de isenção de IPVA, imposto sobre a propriedade de veículos automotores, para a gigantesca maioria da população, pessoas com deficiência, com a alegação de ter identificado crescimento desproporcional de isenções de IPVA, o que indicaria fraude. É de conhecimento geral que fraudes sempre existiram. Contudo, a melhor opção nesses casos seria melhorar a fiscalização da concessão das isenções e não as negar indiscriminadamente a todos os portadores de deficiência, por conta de uma pequena minoria que frauda o sistema de isenções, pois deve prevalecer a presunção da inocência. É fato que as medidas mais indicadas seriam o endurecimento da fiscalização e a ampliação da penalização para punir aqueles que cometem fraudes contra o sistema tributário relativo ao IPVA. Não só beneficiários das isenções, mas também médicos e representantes do Departamento de Trânsito, estes últimos, por emitirem laudos falsos que classificam pessoas como PCD. Diante do exposto, proponho a presente moção de apelo, requerendo que, se aprovado, seja enviada cópias ao governador do Estado de São Paulo, João Dória, ao presidente da Alesp, deputado Cauê Macris, ao presidente da Comissão de Constituição e Justiça, redação, deputado Mauro Bragato, ao prefeito municipal de Sumaré, Luiz Alfredo Castro Rosa Dalben, e às imprensas local e regional para que tome conhecimento do seu inteiro teor. Sala das sessões, 31 de agosto de 2020, João Maioral, vereador. A moção de autoria do vereador João Maioral, moção de apelo, ela segue em discussão. Presidente, pela ordem. Eu gostaria que o vereador explicasse um pouco melhor, João. Está muito baixo o seu áudio. Explicasse um pouco melhor essa moção e falaria um pouco mais alto. Deixa eu ver se é o microfone que está ruim aqui, meu amigo. Peraí. Agora melhorou, seu vereador João. Melhorou? Então acho que era o microfone que estava com o som baixo. Viu? Desculpa. O vereador... É o seguinte, vou já fazer a explicação. Essa moção, inclusive, já foi feita em outros municípios. É quase... Vereador João, tornou ficar ruim o seu som outra vez. E agora? Melhorou? Melhorou? Tá. Então, essa moção já foi feita em outros municípios, esse apelo, porque num projeto encaminhado pelo governador João Dória, Assembleia Legislativa, Alesp, é o projeto de número 529/2020, ele tenta restringir várias... questão, principalmente essa moção é na questão da restrição do IPVA, a isenção do IPVA para as pessoas que são acometidas de deficiência física. E aí, quer dizer, ele justifica que é porque está tendo muito fraude, que aumentou desproporcional o número de pessoas que está sendo beneficiada com a lei de isenção do IPVA. E aí, quer dizer, só que ele está mandando a lei, tirando todo o benefício de isenção, quer dizer, punindo aqueles que talvez, aqueles que realmente necessitam e que é real a necessidade da isenção para adquirir um veículo. Então, a gente está fazendo essa moção para que ele não seja aprovado, para ser encaminhado, aliás, para que não seja aprovado esse projeto de lei lá, para que vai prejudicar pessoas inocentes que realmente necessitam da isenção do IPVA. Quer dizer, se existe o fraude, ele que fiscaliza e pune as pessoas que realmente tem prejudicado aí o sistema, entendeu? Porque muitas vezes a gente conhece, muitas vezes pessoa, médico, a própria pessoa frauda com laudos, não sei, laudos que não está funcionando bem. Então a gente pede para que ele... Deixa eu tirar isso aqui. Melhorou mais o som? Agora sim, eu vou tirar esse, eu acho que é o microfone. Então a gente pede aí essa moção para ser encaminhado de apelo para que não venha a ser aprovado isso aí, para não prejudicar as pessoas com necessidade física. Certo? Vereador, só uma pergunta. Ah. Já está protocolado na Alesp esse projeto do governador? Foi protocolado no dia 13 de agosto. Tá bom, vereador. Certo. Agora está encaminhando a moção, quer dizer, a moção, me desculpe, esqueci de falar o número dela no início, é a moção 98/2020, tá? Já foi aprovada em outra cidade, tá?
moção continua em discussão. Estou lendo, vereador João, eu estou preocupado só. O senhor chegou a ler esse projeto do governador de 529, todo o teor dele? Vereador João Maioral? Não estou ouvindo, Vossa Excelência. O microfone do senhor está desligado. Agora é problema o microfone mesmo. Está ouvindo agora? Tá. Então, não tem o projeto no inteiro teor, senhor presidente. O que eu posso falar para o senhor é que já foi aprovada essa moção em diversos municípios, entendeu? Eu estou preocupado só, vereador, porque o teor do que o senhor pede eu acho de grande valia, né? Que a população precisa. Mas ele prevê uma série de medidas voltadas ao ajuste fiscal e equilíbrio das contas públicas. Só estou preocupado da gente votar e parecer que a gente está apoiando esse projeto, sendo que a gente está apoiando tão somente a questão da restrição de isenção de IPVA, né? A gente está, assim, baseou mais no processo da questão do... na questão aí do pessoal com necessidade especial, porque até o discurso é que está tendo muita... que aumentou muito o número de pessoas solicitando a isenção. Tá bom, som, agora? Tá bom, som, bom. Enfim. Está em discussão a moção... Está em discussão a moção de autoria do vereador João Maioral. Eu estou em dúvida, vereadores. Eu gosto sempre de votar a favor dos documentos do vereador João Maioral. Mas, viu, presidente? Posso pedir vista, vereador? O senhor presidente, qualquer dúvida, se quiser, pode pedir vista da moção e pode voltar na próxima sessão até todo mundo analisa e quiser assinar todos os vereadores depois também, não tem problema. Bom, não tem problema. Vossa Excelência não se ofende, por gentileza? Não, pode pedir vista aí da moção. Eu gostaria de pedir vista, vereador. Eu, sim, eu não discordo da sua pessoa, não, que é bom ter tudo. E aí, se você achar tudo bem, podemos fazer uma, mudar a moção e fazer uma em nome da casa toda, melhor ainda. Eu confio plenamente na defesa que Vossa Excelência faz aos idosos e aos deficientes. Eu confio, sim, porque eu conheço, sim, o seu trabalho de muitos anos. Mas eu não confio no governador João Dória. Não, e... pode pedir, o senhor mesmo pode pedir a vista aí da moção, tudo bem, e a gente pode sentar certinho na semana aí, eu ver, levanta todos os dados, se tiver qualquer coisa a corrigir, se a moção... que achar importante que ela seja da casa, pode passar a ser da casa, de todos os vereadores, não tem problema, tá? Tá bom, porque eu estou abrindo aqui... Se ela passar a ser da casa, é melhor ainda, ela teria ter mais respaldo ainda para a questão da... Eu só estou lendo aqui, porque a intenção do Vossa Excelência é muito boa, mas olha, aqui nós temos aqui, ele muda a legislação do zoológico, ele muda a legislação da FURP, que é dos medicamentos, ele muda a legislação do Instituto Florestal, da CDHU, da Companhia de Desenvolvimento Habitacional, da Empresa Metropolitana de Transporte, que é a MTU, da SUSEM, que é de combate à dengue. Então, eu tenho medo da gente dar um apoio a esse projeto e só por conta desse ponto do IPVA, que é bom. Só que aí nós temos outros pontos que nós podemos aí ter problema, entendeu, vereador? Porque no começo... Sim, podemos depois acrescentar mais ou tirar até... Tudo bem, eu concordo. Nessa questão eu concordo que seja pedido vista e analisa, de repente, tem mais algum item que o senhor acha que deve também pedir para que... Já teve alguma desses itens aí que já criou embrólio aqui nas cidades vizinhas aqui já, em Jundiaí e tal, uma questão que... O movimento da população acabou retirando o que ia ser afetado aqui num projeto muito importante aqui no estado. Tem outra questão lá de São José do Rio Preto, que está criando um imbróglio muito grande. Então, temos várias questões aí, tá? Eu agradeço, Vossa Excelência, pela gentileza e diplomacia. Então, eu, pela questão de ordem, eu peço vista da moção do vereador João Maioral.
O favorável, o pedido de vista está em discussão. Não havendo oradores, ele está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Um voto contrário do vereador Ronaldo Mendes, os demais votos favoráveis. Está feito à vista. Muito obrigado, vereador João Maioral, pela gentileza. Solicito ao secretário que siga fazendo a leitura das moções. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, temos a honra e a satisfação de apresentar a esta Igreja Casa de Leis a presente moção de congratulação para todos os oficiais de justiça, promotores, promotoras, juízes e juízas de direito da comarca de Sumaré, pelo trabalho qualitativo de excelência ímpar e todas as adaptações realizadas durante a pandemia a fim de garantir o direito, justiça, a ordem e o andamento dos processos, mesmo diante de um dos maiores desafios enfrentados em décadas. O novo normal imposto pela pandemia do novo coronavírus teve efeito expressivo no judiciário sumarense. Foi necessária adaptação para manter a tramitação dos processos e, consequentemente, garantir os direitos e correções de injustiças. De forma repentina, e num curto espaço de tempo, os órgãos jurídicos conseguiram lidar com a nova realidade com a devida proteção e privacidade que se faz necessária. Nesse sentido, o trabalho remoto foi adotado como principal medida de prevenção à contaminação pelo novo coronavírus, sem prejuízos para a produtividade ou o andamento dos processos em trâmite na comarca de Sumaré, São Paulo. Além disso, com o auxílio dos recursos tecnológicos, os atendimentos dos advogados e das partes foram mantidos de modo a garantir em tempo hábil a prática de todos os atos necessários para a defesa das pretensões postas em juízo. A revolução tecnológica realizada pelo Poder Judiciário já estava prevista mesmo antes deste contexto global de crise sanitária. Por outro lado, a pandemia acelerou o processo de adaptação de toda uma esfera de trabalho institucional. O trabalho à distância otimizou o tempo, facilitando a prática dos atos por todos os atores processuais. Além disso, é notável e de grande valia ressaltar que, em qualquer situação, pandêmica ou não, a atuação do judiciário segue ininterrupta. O judiciário sumarense jamais se reservou ao papel de mero espectador e, diante da pandemia, evidenciou seu protagonismo na construção de uma sociedade justa por meio de decisões que garante direitos básicos e fundamentais como saúde pública, abastecimento de energia elétrica e água potável para pessoas em situação de vulnerabilidade social. Diante ao exposto, tem-se uma transformação drástica, mas necessária para manter o padrão de excelência imprescindível. A adoção de tais práticas, aliada à construção de uma nova cultura de trabalho, é indubitavelmente o caminho a ser trilhado em rumo a um novo porto seguro. Assim, percebe-se que o teletrabalho, bem utilizado pelo Poder Judiciário, representa aumento de produtividade. Destaque, recomenda-se que todos os membros do Ministério Público, bem como da magistratura da comarca de Sumaré, descrito a seguir, tenham conhecimento da presente moção. Promotora Luciane Cristina Nogueira Lohé, promotor Ricardo Gerhardinger Scaldo, promotor Denis Henrique Silva, promotor Pércio Ricardo Perrella Escarabel, promotor Ricardo Ferracini Neto, promotor Enzo de Almeida Carrara, Bom Company, juiz da primeira companhia da primeira vara criminal e eleitoral Aristóteles de Alencar Sampaio, juiz da segunda vara criminal e da infância e juventude Marcos Cunha Rodrigues, juiz do juizado especial criminal e cível Olávio Paula Leite Rocha, juíza da terceira vara cível Ana Lia Bial, primeira juiz de direito auxiliar Rafael Carmesim Camargo Neves e juíza da primeira vara cível Ana Lúcia Granziol. A moção é de número 99. Desculpa, tem mais uma parte da moção que está em outra folha aqui. Portanto, senhor presidente, para reconhecer o trabalho quantitativo de excelência ímpar e todas as adaptações realizadas durante a pandemia a fim de garantir
o direito, justiça e a ordem e o andamento dos processos, mesmo diante um dos maiores desafios enfrentados em décadas, requer, na forma regimental e após ouvido o plenário, que seja encaminhada a referida moção de congratulação para todos os oficiais de justiça, promotores, promotoras, juízes e juízas de direitos da comarca de Sumaré. Sala das sessões, 1 de setembro de 2020, William Souza, vereador presidente. Feita a leitura, senhor presidente. A moção de congratulação a todos os oficiais de justiça, promotores e promotoras, juízes e juízas de direito da comarca de Sumaré, da autoria deste vereador, está em discussão. Não havendo oradores, está em... Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador. Eu quero parabenizar o vereador pela brilhante moção e pedir autorização para assinar a referida moção, senhor presidente. Com todo prazer, vereador João Amaral. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Joel. Eu também gostaria de assinar, presidente. Se o senhor permitisse assinar essa moção, eu gostaria de assinar também. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Ulisses. Vereador, presidente, eu quero parabenizar você por essa moção e pedir permissão para assinar, mas eu ainda estou preocupado com a outra moção que eu não... Quando eu pedi, você já tinha passado, não deu tempo. É com a moção do vereador João Maioral. Essa moção, ela é pertinente. E você citou parte do projeto aí, mas aí tem outros órgãos também que quer extinguir. Né? Tem a Fundação Itesp, Fundação que lida com os assentamentos. Nós temos 140 assentamentos no estado de São Paulo, mais de 10 mil famílias assentadas. E quem nos dá assessoria é esse órgão, que dá assessoria para todas essas famílias assentadas. E o governador enfiou na cabeça que ele vai fazer contenção de despesa e acabar com tudo. Esse vereador, esse governador parece que ele é meio atrapalhado das ideias. Então, nós temos que, eu acho, nessa moção, eu acho que é bom já sentar e fazer uma moção, mas tentar fazer um apanhado geral e pedir ele para não acabar com esses órgãos. Esses órgãos é muito importante para o nosso Estado, assim como a questão das pessoas que pedem isenção. Se eles pedem isenção, porque eles têm necessidade. Se tem coisa errada, é ele que fiscalize, mas tem que manter o que é de direito da população conquistada. Então, nesse sentido, eu queria te parabenizar pela sua moção e dizer para a gente fazer uma moção dessa, João Maioral, assim, bastante, fazer esse apanhado e ser bem coerente essa moção para mostrar para o governador que não é assim que conduz as coisas. Obrigado, senhor presidente. A moção de número 99 de 2020, da autoria deste vereador, continua em discussão. Pelota, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Márcio Brenes. Parabenizar, Vossa Excelência, e também para subscrevê-la. Pelota, senhor presidente. O microfone está desligado, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Ney do Gás, vereador Márcio Piranês, vereador Joel, será um prazer ter a assinatura de Vossas Excelências. Vereador, com a palavra. Vereador, primeiramente quero parabenizar Vossa Excelência pela bela moção e pedir a solicitação para também subscrevê-la. É um prazer ter a assinatura de Vossa Excelência e do vereador Ulisses. Continua em discussão a moção de congratulação, vereador Josué. Também é um prazer ter a assinatura de Vossa Excelência. A moção continua em discussão. Pela ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Eduardo Lima. Parabéns pela moção, presidente. Também gostaria de poder assinar junto com o senhor. Será um prazer também ter a assinatura de Vossa Excelência, vereador Dr. Sérgio Rosa. Com a palavra, vereador Dr. Sérgio Rosa. Acho que ele está sem conexão, né? Não deve estar... Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador professor Edinho. Também aqui quero parabenizar Vossa Excelência, por essa merecida moção, eu também peço para assinar junto.
É um prazer ter a assinatura de Vossa Excelência. Vereador Dr. Sérgio, consegue me ouvir agora? Vossa Excelência pode falar quando desejar. Senhor presidente. Questão de ordem do vereador Márcio, pediu novamente, vereador. Sim. Questão de ordem, presidente. É que o vereador Rubens Champagne está conseguindo a conexão dele lá. Eu estou aqui na Câmara e ele está no gabinete dele tentando, mas ele pediu para que avisasse que ele quer subscrever a moção de Vossa Excelência também. É ele considerado. Tá a conexão dele lá, Rubens Champagne. Obrigado, vereador Márcio, como líder do bloco, acatado o pedido também. Vereador Décio Marmeroli. Primeiro quero cumprimentar a Vossa Excelência. Apresentar essa moção de congratulação ao Judiciário e ao Parquete, que é de suma importância reconhecer o trabalho dos juízes, dos promotores na cidade e na sociedade. Eu quero também, junto com Vossa Excelência, né, assinar essa moção, agradecer o trabalho de Vossa Excelência que está na moção. Obrigado, vereador Décio, será um prazer também ter a assinatura de Vossa Excelência. Continua a discussão, doutor Sérgio, o senhor consegue agora? Não está saindo o som de Vossa Excelência para a gente. Tenta agora, vereador. Não está dando certo. Eu vou considerar a assinatura de Vossa Excelência. Assim que o senhor conseguir, peço ao Max que entre em contato com o doutor Sérgio. Aí, mesmo que esteja em outra discussão, a gente passa a palavra para o senhor, tendo em vista a relevância de Vossa Excelência, que é ex-presidente da OAB. Caiu a conexão. Vereadores, agradeço aí os senhores somarem as falas e eu parabenizo de verdade aqui, passo as palavras aos promotores aqui de justiça, a doutora Luciana Cristina Lorré, ao promotor Ricardo Chade, ao promotor Denis Henrique, ao promotor Pércio Perella, ao promotor Ricardo Ferracini, ao promotor Enzo de Almeida, e também aos juízes eleitoral da cidade de Sumaré, Aristóteles, o juiz da vara criminal da infância e juventude Marcos, e o juiz do juízo especial, o Olavo Paula, e a juíza de direito da terceira vara, Ana Lia, primeiro juiz de direito, doutor Rafael, e também citamos aqui a primeira juíza da vara civil, Ana Lúcia. Nós parabenizamos os magistrados, cumprimentamos todos eles, porque eles fizeram um trabalho excelente durante esse período de pandemia na garantias de direito. Mesmo com todas as dificuldades, eu participei mesmo de várias reuniões com o Ministério Público, principalmente da questão da saúde, da infância, e também teve outras ações que nós tivemos conhecimento das ações. O juiz de direito existe para correção daquilo que lhe falta do direito público e a garantia da base constitucional. Nesse sentido, tiveram que se reinventar, tiveram que reformular os seus trabalhos, mas garantir os direitos, bem como os oficiais de justiça, que tiveram que enviar os mandatos de justiça, que tiveram que comunicar as pessoas. Então, as congratulações dessa Casa de Leis ao Poder Judiciário da Comarca de Sumaré. Conto com a assinatura de Vossas Excelências e conto também com o voto favorável dos senhores. A moção continua em discussão. Não havendo mais oradores, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Está aprovado por unanimidade nesta Casa. Peço ao vereador João Maioral que siga fazendo a leitura das moções. Moção número 100/2020, do vereador William Souza, vereador presidente William Souza. Moção de congratulação. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal. Presidente, pela ordem. Eu acho que o doutor Sérgio Rosa já voltou a conexão dele, acho. Doutor Sérgio, consegue falar? Que sim, presidente. Me ouve agora? Pode falar, estamos ouvindo. Eu queria só cumprimentá-lo pela apresentação da moção anterior, a moção com relação ao judiciário. Realmente, o judiciário vem prestando um excelente trabalho nesse tempo de pandemia. Processos de réus presos foram colocados para serem feitos através de videoconferência.
muitas questões foram resolvidas, aquelas causas emergenciais, processos que demandam celeridade. Rapidamente o judiciário se colocou à disposição e nós percebemos a importância e percebo que o presidente teve o carinho de se colocar todos os nomes de todos os juízes, promotores. Isso demonstra o trabalho que é feito no Poder Judiciário local. Nos cumprimento a todos os juízes de direito, promotores e ao presidente. Gostaria de estar subscrevendo a moção. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Dr. Sérgio Rosa. Solicito agora que o vereador João Maioral continue fazendo a leitura das moções. Então, moção número 100/2020 do vereador presidente William Souza. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, temos a honra e a satisfação... Presidente, o vereador João, o som não está saindo. Vereador João, se Vossa Excelência puder aproximar o microfone. Deixa eu tirar. Não. O problema é meu, coisa aqui mesmo. Não tinha, já tenta usar, comprar outro. Agora sim. E agora? Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, temos a honra e a satisfação de apresentar a esta Igreja Casa de Leis a presente moção de congratulação para o excelentíssimo prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, pela garantia do desenvolvimento de infraestrutura do município através do anúncio realizado na última semana sobre a duplicação da Avenida Emílio Bosco, garantindo mais segurança e agilidade para os cidadãos que se deslocam pela região do Matão. O Matão, no distrito de Nova Veneza, contempla inúmeros bairros sumarenses com cerca de 40 mil habitantes, sendo assim uma das principais regiões da cidade devido à alta demanda de serviços públicos e privados consequente da própria densidade populacional. Nesse sentido, a Prefeitura Municipal de Sumaré trabalha incessantemente para atender as demandas locais dessa e de outras regiões do município, de maneira que seja garantindo infraestrutura de qualidade para a população. Na última semana, o excelentíssimo prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben anunciou a tão sonhada duplicação da Avenida Emílio Bosco, considerada uma das principais vias de acesso para os bairros que integram o Matão, o que beneficiará milhares de sumarenses a partir do resultado da obra com mais segurança e agilidade no tráfego de veículos. Esta é uma importante obra de mobilidade urbana a ser realizada em um dos pontos mais críticos da via localizada entre os bairros Jardim São Jerônimo e Jardim das Estâncias, indo de encontro com a necessidade e a reivindicação dos munícipes, bem como atende o crescimento da região de maneira que represente os frutos de um trabalho sério, competente e com muita determinação. Portanto, senhor presidente, pela garantia do desenvolvimento e infraestrutura do município, requeiro na forma regimental e após ouvido o plenário que seja encaminhada a referida moção de congratulação para o excelentíssimo prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, sala das sessões, 1 de setembro de 2020, William Souza, vereador presidente. A moção de congratulação ao prefeito Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben pelo anúncio e ao deputado Dirceu Dalben pelo anúncio do novo acesso à duplicação da Avenida Emílio Bosco com acesso à Paulínia pelo São Jerônimo e pela Vila Diva está em discussão. Não havendo oradores, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado por todos os vereadores presentes no plenário. Solicito ao vereador João Maroc que siga fazendo a leitura das moções. Moção número 101. Vereador presidente William Souza, moção de congratulação. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, temos a honra e a satisfação de apresentar a esta Igreja Casa de Leis e a presente moção de congratulação para o projeto Mãos que Doam, na pessoa da Nilcilene Barreto de Souza, por toda disposição, dedicação e comprometimento por meio de assistencialismo social oferecido para as famílias que vivem em situação de vulnerabilidade social em Sumaré, São Paulo, agravada por ocasião da pandemia do novo coronavírus.
A pandemia do novo coronavírus atingiu todos os setores da sociedade com maior relevância nas periferias da cidade devido à grande desigualdade social que assola nosso país. Em meio a essa situação, surgiram atividades solidárias com o intuito de minimizar os impactos através das inúmeras ações voltadas para as famílias em vulnerabilidade social. O projeto Mãos que Doam surgiu nesse mundo sentido. É uma iniciativa sem fins lucrativos organizada por um conjunto de amigos sumarense a fim de atender as pessoas afetadas pela pandemia do novo coronavírus por meio das doações de alimentos enviados em cestas básicas ou marmita para as comunidades carentes de Sumaré, São Paulo. O trabalho é feito de forma voluntária com revezamento entre os membros do projeto e a cada 15 dias. Já são mais de 10 ações realizadas desde a primeira, no dia 13 de junho de 2020, beneficiando mais de 1.000 pessoas a partir das doações recebidas através de contato nas redes sociais do projeto, bem como da própria rede de relacionamento criada por cada um dos integrantes. Nilcelene Barreto de Souza, Antônio de Souza, Nicolas Eduardo de Souza, Maria Natalina de Souza, Sara Mendes, Frávio Barreto, Leonardo Mendes, Albert Alves, Ana Paula Jean Pietro, Amanda Jean Pietro, Carol Marques, William Kleber Pereira, Ana Carolina Gil, Caroline, digo, Rodrigo Andrade, Maria Madalena Melo Silva, Luana Leite, Reginaldo Serafim Andrade e Ana Sofia Marques Almeida. Portanto, senhor presidente, por toda a disposição, dedicação e comprometimento por meio de assistencialismo social oferecido para a família que vive em situação de vulnerabilidade social agravada por ocasião da pandemia do novo coronavírus, requer na forma regimental e após ouvido o plenário que seja encaminhada a referida moção de congratulação para a ONG Mãos que Doam, na pessoa de Nilcelene Barreto de Souza, sala das sessões, 1 de setembro de 2020, William Souza, vereador presidente. Moção de congratulação 101-2020 ao projeto Mãos que Doam, na pessoa da Nilcelene Barreto de Souza. Está em discussão. Não havendo oradores, em votação, favoráveis, permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Está aprovado por esta casa. Peço ao vereador João Amaral que siga fazendo a leitura das moções. Terminada a leitura das moções, senhor presidente. Terminada a leitura das moções, pergunto se algum vereador gostaria de se inscrever no expediente. Não havendo inscrição no expediente, os vereadores que assinaram, subscreveram a moção, devem procurar a Secretaria da Câmara para fazer a sua assinatura até quarta-feira, durante o horário de expediente, porque na quinta-feira a gente já distribui para as pessoas que receberam. Então, quem puder passar durante o dia na secretaria para poder subscrever as moções, nós agradecemos. Terminado o expediente, não tendo mais nada a tratar, declaro encerrado o expediente, não tendo inscrição, às 16 horas e 38 minutos, questão de ordem do vereador Eduardo Lima. Tendo em vista o bom andamento da sessão, senhor presidente, peço que o senhor... Com a apreciação dos demais vereadores, para a gente passar direto para a ordem do dia. Passagem direta para a ordem do dia, regimental, eu pergunto aos senhores vereadores se alguém é contrário. Os favoráveis à passagem de ordem direta à ordem do dia permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Está aprovada a passagem direta para a ordem do dia. Declaro encerrado o expediente às 16 horas e 38 minutos. Solicito ao excelentíssimo senhor vereador Eduardo Lima, primeiro, segundo secretário, que faça a chamada dos senhores vereadores para verificação de quórum. Vereador Cláudio Mescan, Décio Marmiroli, professor Edinho, presente. Cabral, Dudu Lima, presente. Fabinho, Hélio Silva, João Maioral, presente. Joel Cardoso. Presente. Josué Cardoso. Presente. Márcio Brenês. Presente. Ronaldo Mendes. Dr. Rubem Champan. Presente. Rodinei Lobo. Sebastião Correia. Presente. Dr. Sérgio Rosa. Presente. Ulisses Gomes. Presente. Neido Gás. Presente.
Valdir de Oliveira. Ausente. Pinho. Presente. William Souza. Presente. Estamos com a ausência de dois parlamentares, sendo o vereador Valdir de Oliveira e o vereador Fabinho, que estão de atestado médico. Temos um pedido de urgência. Tendo quórum suficiente, declaro reaberta a sessão às 16h40. Um pedido de urgência especial assinado pelos vereadores que pedem o número regimental. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do requerimento de urgência. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sumaré, pedido de urgência especial, nos termos do artigo 243, seguindo o regimento interno desta casa, requeremos a vossa excelência, após ouvido o plenário, a tramitação em regime de urgência especial da seguinte matéria. Projeto de lei número 152/2020, autoria, excelentíssimo senhor prefeito Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben. Mensagem número 23/2020, autoriza o Poder Executivo Municipal a celebrar termo de acordo para parcelamento de débitos junto à Diretoria Regional de Saúde de Campinas. O pedido de urgência da matéria fundamenta-se na própria mensagem que acompanha a matéria. Sala das sessões, 1 de setembro de 2020. Com número suficiente para sua apreciação, coloco o requerimento de urgência em votação. Os favoráveis ao requerimento de urgência permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado o requerimento de urgência por todos os vereadores presentes. Solicito ao secretário... Tem que pegar... Desculpa, vereador João, eu vou colher aqui a assinatura da comissão. Comissão de Justiça e Redação, o voto de vossas excelências. Vereador Ronaldo Mendes. O meu voto é favorável. Favorável, vereador Ronaldo Mendes. Vereador Rodinei Lobo. Favorável. Favorável, vereador Joel Cardoso. Favorável, questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Ronaldo Mendes. Correção, o meu parecer é favorável. Favorável. O parecer favorável da Comissão de Justiça e Redação. Comissão de Finanças e Orçamento, vereador Rodinei Lobo. Favorável. Vereador Ulisses. Favorável, senhor presidente. Vereador professor Edinho. Favorável, presidente. Redação final, Ronaldo Mendes e Rodinei Lobo já expediram seus votos. Com os pareceres favoráveis das comissões, eu coloco o projeto de lei de número 152/2020, de autoria do excelentíssimo prefeito municipal Luiz Alfredo Castro Rusa Dalben, que autoriza o Poder Executivo Municipal a celebrar termo de acordo para parcelamento de débito junto à Diretoria Regional de Saúde de Campinas, em discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Décio Magrão. Até título de conhecimento, esse débito é referente a que dívida? É de conhecimento de Vossa Excelência? O convênio de número 1050, vereador Décio Marmiroli, se eu não me engano, eu não vou aqui falar porque eu não tenho esse conhecimento, porque eu me lembro desse convênio aqui firmado pela Prefeitura, pela Diretoria Regional de Ensino, de Saúde, referente a alguma questão do ambulatório de especialidade. Não sei se Vossa Excelência vai lembrar eu falando assim. Mas eu não lembro aqui, de verdade, eu não lembro o teor total. Eu sei que é da Diretoria Regional de Saúde. O montante da dívida? O montante da dívida, olha, o valor de R$ 330.128,13. E será parcelado de forma que será parcelado em 24 parcelas, de R$ 13.755,31. Bem. Obrigado, presidente. Posição. O projeto de lei 152 de 2020 está em discussão. Não havendo mais oradores em votação, os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestam. Está aprovado o contrário, o voto contrário do vereador Márcio Júnior Brianês. Nenhum voto contrário mais, apenas um voto contrário do vereador Márcio Brianês. Os demais votos estão favoráveis, está aprovado o projeto de lei. Ordem do dia. Item 1,
discussão e votação do projeto de lei 190 de 2017, de autoria do vereador Márcio Pianese, que dispõe sobre obrigações a serem cumpridas pelas casas lotéricas instaladas no município de Sumaré e da outras providências. Presidente, pela ordem. Questão de ordem do vereador Joel. Eu peço vista desse projeto por tempo regimental, presidente. Pedido de vista é regimental, está em discussão o pedido de vista. Não havendo oradores, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado o pedido de vista por unanimidade. O item 2 da ordem do dia, ele sai da ordem do dia. Projeto de lei 142/2020, por emenda apresentada de autoria do vereador professor Edinho, próprio autor do projeto. Item 3 da ordem do dia, de autoria do vereador Rodinei Lobo, 130/2019, ele sai da ordem do dia, por emenda do vereador Rubens Champan. Item 4 da ordem do dia, discussão e votação do projeto de lei 150/2020, de autoria do vereador Joel, ele sai da ordem do dia por apresentação de emenda do próprio autor. Sendo assim, está encerrada a ordem do dia, eu pergunto se algum vereador gostaria de se inscrever na explicação pessoal. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Rubens Champan. Quero aqui pedir desculpa à presidência, à mesa diretora, aos nobres colegas, tive um problema aqui, por isso da minha ausência, numa parte ainda no expediente, tá? É isso que eu queria colocar, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Rubens Champan. Não tendo mais nada a tratar e não tendo vereador inscrito, eu agradeço a todos os servidores da Casa Municipal, da Câmara Municipal, a todos os munícipes, à imprensa e aos senhores vereadores. Muito obrigado, declaro encerrada a sessão ordinária do dia 1º de setembro de 2020, às 16 horas e 46 minutos.